Olá, queridos amigos, tudo bem? Estamos aqui avançando com força total. Hoje nós conseguimos reunir toda a nossa equipe. Os meninos e as meninas estão lá na cozinha para a gente entrar com um plano de emergência. Eu não sei se nós vamos conseguir concluir os chalés masculinos acima. Então decidimos usar esse galpão, a metade dele, fazer alojamentos, né? Como o tempo está correndo, nós vamos ter que deixar esses dois pavimentos, vamos dizer, dois pisos prontos. E aí nós fizemos essa força-tarefa hoje. Aqui o pessoal já está soldando, mostra aqui rápido, o pessoal já está soldando as colunas. Esse aí é o grande Levi, está embaixo, dentro do buraco, preso. E aí, Levi, tudo bem? Tudo bom, amigo? Esse Levi aí, direto da Argentina, para trabalhar com a gente aqui. Vamos olhar aqui no final então, Rafa. Ali está o outro soldador. Bom, isso aqui é uma estrutura básica. Daqui a pouco o Felipe explica melhor pra gente. Esse aí é o nosso trator chegando. Mostra ele, Rafa. Chegando com o material. A gente vai trazendo. É, não vai dar pra entrar agora que tem a linha. Vamos aqui, Rafa, aqui no final. Bom, aqui o pessoal já está começando a armar a estrutura do piso. O pessoal da gráfica, está todo mundo reunido aqui hoje. É, isso aí são... Como é que é o nome disso mesmo? Caranguejo, né? É caranguejo, eu acho que é caranguejo que fala. Em cima disso aqui vai vir as malhas de ferro para poder bater o concreto. Isso aí é o Carlos, o Thiagão aqui do lado. O Thiago hoje deixou as máquinas da gráfica e hoje... Tá literalmente colocando a mão na massa. Botando a mão no ferro. Tailã, Ariel, Dantas, todo mundo engajado hoje. Domingo, né? Domingo, esse aqui é o nosso Tailanzão, ele quase foi jogador de futebol profissional. Aí, Tailã, dá um alô pro pessoal. E decidiu entregar a vida ao Senhor e está aqui conosco. Ali é o grande Ariel, que vocês já conhecem. Isso aí é o grande Timóteo, um homem da música e o nosso preceptor. Aqui estamos terminando a última coluna. Terminando a última coluna ali. Ok. Maravilha. Então, o objetivo aqui, meus amados, é trabalhar com o plano B. Rafa, você acha que alcança pegar lá em cima daqui mesmo, onde vai ser o platô masculino? É, vamos ver. É mais ou menos, onde vocês virem uma terrinha ali em cima é onde vai ser a longo prazo os platôs masculinos. Mas no caso ali, como vai ser um grandão, vai ser o platô masculino. Então aqui vai ser um plano B, né? Aqui vai ser a oficina, aqui vai ser a oficina, vamos ter marcenaria, serralheria, todo esse material armado aqui, nessa extremidade à minha direita. E para aproveitar já a cobertura, nós vamos fazer na parte inferior. Vai ser dois pisos. A parte inferior vão ser os almoxerifados, etc. E na parte superior nós vamos fazer, então, seis ou sete quartos grandes, onde nós vamos estar alojando os meninos, caso não consigamos fazer lá em cima. E se não der certo, aqui vão ficar congressistas, etc. Vai, o espaço nunca é perdido. É, vamos lá para ver o pessoal que está chegando aqui. Tá chegando mais duas pessoas que têm contribuído conosco. Bom, nós vamos montar duas frentes aqui, né, Rafa? Duas bitoneiras. O Rafa ama bitoneira, né, Rafa? Benção. É a máquina de lavar do pedreiro, né? Fala aí, Rafa. É a máquina de lavar do pedreiro, né, rapaz? Olha que benção. Porque as mulheres amam a máquina de lavar, mas o pedreiro ama a bitoneira. Aí mais uma carga de material chegando. E daqui a pouco nós vamos começar a brincadeira do concreto. Eu vou pedir o Felipe só para explicar um pouquinho aqui melhor o que a gente está fazendo. Para vocês terem uma noção. Deixa só o trator sair por causa do barulho. Felipe, dá uma palhinha para a gente aqui dos esquemas técnicos aqui. Bom, esse é o Felipe. Bom, ele tem contribuído conosco. Ele veio de longe. Cidade, longe. Para poder nos ajudar. Lá do Amapá. Essa obra, ela é uma obra emergencial, né? Uma obra que nós estamos fazendo aqui, um alojamento. Nós vamos fazer alguns apartamentos no pavimento superior e no pavimento, no térreo, nós teremos ali as oficinas.
Então, são apartamentos bastante robustos e aqui nós estamos trabalhando com sapatas isoladas, tá? Nós vamos fazer aqui sapatas isoladas, a viga baldrame, e aqui nós vamos trabalhar o piso industrial, né? Hoje nós iremos concretar as sapatas e amanhã, com a graça de Deus, nós estaremos já armando toda a estrutura para que terça-feira nós possamos assim fazer o piso industrial, né? Concreto armado, juntamente com a viga baldrame da parte do alojamento. Obrigado, grande Felipe, que Deus continue te abençoando. Esse rapaz é uma benção na nossa vida. E depois ele também que vai coordenar com a gente o projeto da igreja aqui em cima, que talvez vai ser a nossa construção mais robusta. Bom, pessoal, continue orando pelo nosso trabalho aqui. Os desafios são muitos. Nós temos que fazer muita coisa até o final do ano e humanamente falando é impossível. Humanamente falando é impossível. Tudo que precisa ser realizado. Os chalés femininos ali do outro lado só tem 4 armados por inteiro, mas ainda falta concluir telhado, etc. O refeitório só tem o teto e parte das paredes e aqui estamos começando agora o alojamento masculino. Enfim, para isso tudo estar pronto, vamos depender muito das orações de vocês, do apoio de cada um e que esse milagre possa acontecer mais uma vez, porque aqui é a terra dos milagres.